É, e os produtores rurais vão ter acesso a uma nova ferramenta que pode ajudar na hora de escolher uma seguradora nessa safra. É o aplicativo do Programa de Seguro Rural. É um aplicativo consultivo para que ele possa ter uma ideia de quanto que está sendo cobrado pelo seguro em relação às safras anteriores. Então, por exemplo, em 2020, o produtor acessando esse aplicativo, ele verifica as taxas que foram cobradas, média, mínima e máxima no seu município. Ele também vai ter dicas de seguro rural antes de contratar o seguro, no momento em que ocorre a indenização e com a visita do perito a campo. O aplicativo traz então informações de como que o produtor deve proceder em cada uma dessas etapas.